Aqui para deixar uma palavra de meditação e de reflexão aos nossos corações, que se encontra no livro de Jó, capítulo 42, verso 10, diz assim: E o Senhor virou o cativeiro de Jó, quando orava pelos seus amigos. E o Senhor acrescentou a Jó outro tanto em dobro a tudo quanto dantes possuía. Louvado e engrandecido seja o nome do Senhor. Vamos orar a Deus. Pai amado, Pai querido, Pai santo, Deus de misericórdia, Deus de glória, nós te louvamos, te agradecemos, Senhor, porque até aqui nos ajudou o Senhor. Pai amado, Pai querido, Pai santo, toma a nossa causa nas tuas mãos, Senhor. Peleja, meu Pai, pelas nossas vidas, Senhor. Peleja pela nossa vitória, meu Pai amado, Pai querido, Pai santo. Pai amado, Pai querido, olha os teus filhos, Senhor. Olha para os teus filhos, para os estados que os teus filhos se encontram, muitos abatidos, muitos desanimados. Senhor amado, Jesus querido, Deus santo, tu és um Deus de poder, tu és um Deus que conhece os nossos corações, conhece o nosso pensamento antes mesmo de pensarmos. Tu és um Deus soberano, um Deus poderoso. Muda a nossa situação, Pai. Vem mudar o nosso cativeiro, quebrar todas as muralhas, todas as barreiras, tira nós da cova, Senhor, da prisão, meu Deus amado, meu Deus querido. Não nos encontramos aprisionados por fúria do adversário, onde nos encontramos nos escondendo, porque muitos têm nos apontado, têm zombado de nós. Meu Deus amado, meu Deus querido, Deus santo, mostra a tua glória, ó Pai. Mostra que tu és conosco, Senhor. Meu Deus amado, meu Deus querido, Deus santo, muitas vezes ficamos no calado, chorando escondido, para ninguém ver a nossa fraqueza, meu Pai. Meu Deus amado, meu Deus querido, Deus santo, mas acreditamos em Ti, buscamos em Ti, porque o Senhor é soberano, é poderoso para nos livrar, para nos guardar, para nos guiar e nos proteger. Senhor amado, adentramos a Tua presença, ó Pai amado, Pai querido, Pai santo, para Te louvar, para Te agradecer, Senhor, por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas. Jesus amado, Jesus querido, Deus de louvor, Deus de glória, Deus de mistério, Tu que és um Deus soberano, vai operando em nossas vidas, Pai, vai movendo, meu Pai, vai tirando as coisas do lugar e pondo de volta, Senhor, vai movendo, Senhor, entra com o Teu mover, entra no meio da tempestade, Senhor, para nos acudir, para nos socorrer. Meu Pai amado, Pai querido, Pai santo, entra nesta cova, faz leão jejuar, Senhor, para nos salvar, meu Pai amado, Pai querido. Entra dentro da fornalha ardente, Senhor. Entra conosco, ó Pai, no fogo, para que nós não nos queimamos, Senhor. Meu Deus amado, meu Deus querido, Deus soberano, vai pelejando, Senhor, pela nossa vida, assim como pelejou pela vida de Israel. Senhor amado, Jesus querido, Deus santo, o Senhor lembrou de Israel e tirou Israel da terra do Egito. Meu Deus amado, meu Deus querido, vem tirar nós desse Egito, Senhor, que estamos prostrados, Senhor. Meu Deus amado, meu Deus querido, Deus santo, vem mudar o nosso deserto, Senhor. Meu Pai amado, Pai querido, Pai santo, porque nós sabemos que passamos pela prova, mas o Senhor está conosco, mas muitas vezes ficamos desanimados, abatidos, porque a prova é dura, Senhor. A guerra são dura, meu Pai, mas nós temos que entender que a guerra não é nossa, a guerra é tua, Senhor. Peleja, meu Pai, peleja pela nossa vida, Senhor. Mostra a tua glória, a tua unção sobre nós, Senhor. Derrama do teu poder, visita a nossa família, Senhor. Trabalha, meu Pai, no meio dos nossos, Senhor. Opera os teus milagres, as tuas maravilhas, os teus sinais. Vai operando, Senhor, amado Deus querido, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Louvado seja o nome do Senhor. Aqui nós vemos uma palavra abençoada, louvado seja o nome do Senhor. Onde fala, e o Senhor virou o cativeiro de Jó, quando orava pelos seus amigos. E o Senhor acrescentou a Jó outro tanto em dobro a tudo quanto dantes possuía. Louvado seja o nome do Senhor. Nós vemos falar da vida de Jó. Jó era um homem do Oriente, louvado seja o nome do Senhor. Muito riquíssimo, ele era rico, louvado seja o nome do Senhor. Ele era considerado rico. Ali, Satanás investindo contra a vida dele, fez uma proposta a Deus, louvado seja o nome do Senhor, que se Deus tirasse tudo que Jó tinha, Dó não o adoraria, Dó blasfemaria contra Deus. Deus permitiu que Satanás tocasse em Jó. Satanás tirou tudo que Jó tinha e ainda tocou na pele de Jó. Jó ficou com chagas, louvado seja o nome do Senhor. Mas em nenhum momento Jó blasfemou ou disse
qualquer coisa contra Deus. Em todo momento ele louvava e agradecia a Deus. Ele dizia: nu eu saí do ventre da minha mãe e é nu que eu tornarei para lá. Tudo que eu tinha era de Deus. Deus me deu e Deus tomou. Louvado e engrandecido seja o nome do Senhor. Tudo Jó louvava a Deus, louvado seja o nome do Senhor. E agradecia a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Porque tudo quanto ele tinha, ele dizia que era de Deus. Jó perdeu os gados, perdeu os filhos, perdeu as ovelhas. Jó perdeu tudo quanto tinha, louvado seja o nome do Senhor. Só ficou ele e a esposa dele, louvado seja o nome do Senhor. E ali Jó ainda com aquela chara, se raspando com cacos de telha. Mas em nenhum momento ele blasfemou contra o nome do Senhor. Deus então voltou-se para Jó, louvado seja o nome do Senhor, e o abençoou grandemente, louvado seja o nome do Senhor. Mudou o estado de Jó, tudo que Jó tinha ele deu em dobro, ele virou cativeiro, visitou Jó no cativeiro e mudou o cativeiro de Jó, louvado seja o nome do Senhor. Ele virou o cativeiro de Jó, louvado seja o nome do Senhor. Deu a saúde de Jó de volta, louvado seja o nome do Senhor. Tudo quanto antes ele possuía, Deus restituiu, louvado seja o nome do Senhor. Deus restituiu, mas deu em dobro, deu muito mais do que o que ele possuía antes, louvado seja o nome do Senhor, porque Deus viu a confiança de Jó nele, Deus viu o amor, o coração de Jó, que Jó tinha por ele, louvado seja o nome do Senhor. Ei, não é diferente nem na minha, nem na tua vida, louvado seja o nome do Senhor. O cativeiro é apenas um propósito, louvado seja o nome do Senhor. O cativeiro é momentâneo, louvado seja o nome do Senhor. É só por um tempo, louvado seja o nome do Senhor. Mas Deus não vai deixar assim para sempre, não. Ele vai mudar a nossa história, reescrever o nosso nome no livro da vida, louvado seja o nome do Senhor. E todos os amigos de Jó vieram, louvado seja o nome do Senhor, comer pão com Jó e se alegrar com Jó. Ei, bem assim será na nossa vida, louvado seja o nome do Senhor. Quando Deus mudar a nossa situação, muitos vão vir até de longe para contemplar a glória que Deus fez em nossa vida. Louvado seja o nome do Senhor, porque quando ele fizer a obra, ele faz por completo. Louvado seja o nome do Senhor. E todos quantos antes nos acusava, vai sentar na mesa para comer conosco. Louvado seja o nome do Senhor, porque Deus é Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Muitos vão vir de longe, louvado seja o nome do Senhor, só para ver a glória que Deus derramou sobre a nossa vida. Louvado seja o nome do Senhor. Ei, esse cativeiro não é para a morte, esse deserto não é para a morte, louvado seja o nome do Senhor. Essa tempestade não vai durar para sempre, vai passar, porque Deus está trabalhando, Deus está entrando com providência e mudando o cativeiro, mudando história nesse momento. Deus entra com providência, louvado seja o nome do Senhor, na minha e na tua vida, louvado seja o nome do Senhor, para nos guardar, nos livrar de todos os mal. Deus entra com providência agora e muda a situação na minha e na tua vida. Fique com essa palavra, que Deus possa falar mais aos vossos corações, que Deus vos abençoe, vos dê a paz e que a glória do Senhor esteja sobre vocês e a família de vocês. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glórias a Deus.